telespectadores do programa Violão em Vida. Até aqui agora foi uma brincadeira no programa Violão em Vida, o quadro Brincadeira Não Tem Hora. Eu brinco quando eu quiser. Eu gostaria de anunciar uma coisa maravilhosa, uma coisa deliciosa, mas isso é para quem mora na Itália. Eu tenho amigos violonistas na Itália, eu tenho amigos violonistas na França, eu tenho amigos violonistas na Espanha, eu tenho amigo violonista na Suíça. Se eu fosse falar aqui, os amigos que eu falo é virtual, nunca vi, mas são pessoas, são tão maravilhosas tanto quanto os que têm me ajudado aqui no programa Violão em Vida. E só pelo modo de falar, você sabe que eu vou falar de um dos maiores violonistas daqui que eu falo é do planeta Terra, não é daqui do Brasil, de São Paulo, mas é do planeta Terra. E esse violonista que eu vou falar, daqui a pouco o nome dele, ele vai realizar uma turnê, né, pela Europa, e nessa turnê, né, nessa viagem pela Europa, ele vai passar pela França, vai realizar concerto na França, concerto de violão, concerto. Vai realizar concerto na Itália, vai realizar concerto na Suíça e na Espanha. É o violonista Robson Miguel, o qual já esteve aqui no programa Violão em Vida, e foi uma manhã de Violão em Vida maravilhosa no dia que ele esteve aqui. E creio, quando ele voltar dessa turnê, ele vai passar pelo programa Violão em Vida. E para as pessoas que gostam de violão e entendem o que eu estou falando e moram nesses países, o programa Violão em Vida é um programa sem fronteira. Aqui eu alcanço qualquer país do mundo. Daqui eu posso anunciar recital de violonista em qualquer país do mundo. E uma coisa importante, quem está nos assistindo, tenho certeza que a maioria são pessoas que gostam de violão, estudam violão, pretendem estudar violão, simpatizante do violão. Tem até professor de violão nos assistindo. Existe até maestro que nos assiste o programa Violão em Vida. Mas se você quiser maiores informações, é só entrar no site do Robson Miguel, que é www.robsonmiguel.com.br. Pode entrar no meu site www.abftv.net. Pode entrar no YouTube e procurar Luiz Alves e Robson Miguel. Você vai ver o tutorial multinível que eu fiz essa semana, né, com o violonista Andrei Shilov, falando sobre o Robson Miguel. É algo curioso, você que é brasileiro, você entende o que eu estou falando. Um violonista da Ucrânia ser admirador de um violonista do Brasil, América do Sul e a Europa, e ele está falando nesse tutorial especialmente do Robson Miguel. Cabe você nos descobrir. Você pode nos descobrir no YouTube escrevendo www.youtube.com/abfhotelsites, se eu não me enganei. E no Facebook basta você escrever Luiz Alves e me adicionar. Eu também vou te adicionar, vou te aceitar como amigo, se você me aceitar como amigo. E a gente vai compartilhar o programa Violão em Vida do Brasil para todas as Américas. E até sábado. E eu tenho certeza que ele o quer. Um abraço para todos os telespectadores do programa Violão em Vida, aqui pela TV Orkut, www.tvorkut.com.br, para 58 redes de emissora na TV. Até lá. Ele não gostava desse tipo de crítica, aí começou a tocar violão, conversando, dançando com violão na cabeça, com violão, dando cambalhota, dando rasteira, e
pro alto. Se tornou um violonista popular, mas ele é de caracterismo, formação erudita. Ele começou pelo erudito. Violonista Robson Miguel, fazendo um fundo musical para mim falar. E este foi o espaço VIP internacional, e o nosso convidado internacional foi o Robson Miguel. E esse espaço VIP internacional pertence ao projeto Pinguim Brasil. Miguel Robson is a very good guitarist virtuoso. I especially like his performance of the very famous polka by Jaromir Vaivoda, which is called Rosamunde. Also, the piece is known under the title Beer Barrel Polka, and Miguel plays it with the title Oktoberfest.